Todo mundo sabe que o chuveiro elétrico é o grande vilão responsável pelo alto consumo de energia numa casa. Não é mesmo, Flávio? Roberto, infelizmente você está corretíssimo. Um chuveiro elétrico funcionando equivale a 400 lâmpadas ligadas. É um consumo absurdo de energia. Flávio, e qual é a solução que a CND Solar apresenta hoje para quem está nos assistindo resolver esse problema? A CND comercializa o aquecedor solar, que é um sistema tubular a vácuo por onde passa a água que está armazenada no boiler. Essa água recebe a incidência dos raios solares de diversos ângulos durante o dia. É o seu banho quente sem gastar energia elétrica. Muito bom, mas eu vou fazer a pergunta que o pessoal que está assistindo a gente quer fazer. Qual é o percentual de economia desse sistema? Até 25% de economia na sua conta de energia. E o sistema tem um valor muito acessível. Se você quiser saber mais, adicione meu WhatsApp e fale diretamente comigo. CND Solar. Renove a energia, aumente a economia.